passagem da esquadrilha. Aí com as 3 aeronaves juntas. Novamente a esquadrilha se posicionando lá no pôr do sol e vindo em nossa direção aqui. Aí o cruzamento já. Fazendo uma passagem, uma puxada para um... sei lá o que é isso. É uma curva de reversão com a aeronave Cose. Mergulho e inicia a puxada. E na vertical aqui nós temos a aeronave número 2 e a número 3, o André com o Pitts S2 e o Thiago no RV7 para o looping. Todo o looping iniciando o mergulho novamente. Puxou. E vamos seguindo para o trevo. Iniciando a puxada aí, a aeronave número 2 e o número 3 para o Hammerhead. Velocidade 0, aplica pedal e o nariz tem que descer. Mergulho. E vamos para o cruzamento.
com o Cubano e as passagens da Esquadrilha Textor. Pessoal, no prolongamento da cabeceira 2 anos, você vai conferindo aí as 3 aeronaves da Esquadrilha Textor, já na finalização do seu show. O primeiro, o Beto Textor, o piloto, o André, e o terceiro, Thiago, para o Cubano, já na finalização das manobras. Pode aplaudir, galera. Então, pessoal, aqui agora com a palavra o comandante Beto Textor, o líder da Esquadrilha Textor, vai dar uma palavrinha aqui com vocês aqui. Aí, galera, uma banda da Esquadrilha Textor para vocês. Muito obrigado pelo convite, parabéns aos organizadores e a todo esse público maravilhoso que se fez presente aí nesses dias aí que está acontecendo esse evento. Nosso grande abraço a todos aí, um grande abraço especial ao nosso amigo Tchecão, que vai estar presente. E vamos lá, é passagem final da Textor. Aí, galera, quem gostou pode aplaudir. É pai e os 2 filhos aí dando sangue pela acrobacia. Tá aí um voo de faca aqui do nosso amigo André. Urrando os 320 cavaleiros. Tá aí, obrigado. E amanhã tem mais. E hoje também. Como é que é, comandante Leonardo? Vamos ter o voo noturno aí? Como é que tá? Ah, tá posicionando que sim, muito bem. Então solta o som, DJ. Aí, pessoal, aproveitando, o pessoal da organização e da segurança aí tá pedindo, pessoal que estiver em volta dos aviões aqui, por favor, olhem, mas mantenham uma certa distância. Os donos são muito ciumentos, sabe? Pode mexer em tudo, mas não mexa no avião dos caras. Outra coisa, pessoal na pista aí, vamos manter um afastamentinho aí, pra dar uma margem de segurança. Pessoal da segurança aí, por favor, ajuda a coordenar aí, só pra manter uma distânciazinha da pista aí de pouso e decolagem, que nosso espaço aqui é meio restrito. Então vamos contar com a ajuda de vocês, galera. Jamais atravessar a pista pro outro lado. Jamais. Pessoal, o avião pousando aí da esquadrilha, afasta da pista aí, por favor. Queria agradecer aí o Jorge da Vilagem aí, presente aqui, que nos ajudou também, deu patrocínio aí pra gente fazer esse evento pra vocês aí. Grupo Weber, Tedeuquinho, Cleto, Seidaço lá, muito obrigado. Irmãos Cariote também, que nos apoiou aí, muito obrigado. E outros que a gente vai falando aí no decorrer do evento. Amanhã tem tudo de novo, amanhã às 6 horas já arranca o motor aqui. Avião pousando.